Bem-vindos à aula de introdução à técnica de aquarela. Hoje a gente vai pintar algumas técnicas básicas fundamentais para vocês entenderem como funciona a técnica de aquarela. Só que antes disso, eu quero que você saiba por que eu escolhi a técnica de aquarela, por que ela é a minha técnica preferida. Primeiro, porque eu gosto muito da questão do efeito que ela dá, da transparência que a técnica de aquarela, só ela consegue como resultado, tá? Então essa para mim é a primeira coisa, é o resultado da beleza, do belo que essa técnica proporciona. Aí vem todas as vantagens que, na minha opinião, ela tem sobre as outras técnicas. Em primeiro lugar, o material é super pequenininho, portátil, você pode carregar para pintar onde quer que você esteja. Você vai viajar, você leva, você está na sua casa, num cantinho, num espaço que você tem ali, você faz, você abre o seu material e faz, então super tranquilo, tá? Ela não tem cheiro, como ela é solúvel à base de água, ela não tem aquele cheiro forte que outras tintas, que nem a tinta óleo, mesmo a acrílica, que tem um pouco menos, mas tem, né? Então ela não tem cheiro. Não suja, a base de água, você vai lá, passa um paninho úmido, limpa tudo. Então assim, toda essa questão prática é super tranquila. E tem a questão também terapêutica, né? Que ela assim, ela é um relaxante, você não precisa tomar remédio para desestressar. Senta e pinta, e aquela coisa da água, né? Que a gente usa muita água na técnica de aquarela. Como ela é solúvel à base de água, você usa muita água. E a água, ela é realmente uma coisa assim muito terapêutica. Ela é fluídica, ela é transparente. Então são coisas que você acaba agregando na sua rotina e no seu dia a dia, que vem do treino da pintura em aquarela. Sem contar que você desenvolve muito a criatividade. Por quê? Porque como ela é uma técnica que causa acidentes, né? Muita gente fala que isso é erro. Na minha opinião, não. Não é erro, não. Quando você aprende a lidar com isso, ou seja, você aconteceu ali um acidente, você manchou. Aquilo não era bem o que você tinha programado. No entanto, você consegue salvar o seu trabalho com a sua criatividade desperta. Então você mudou o caminho, que nem quando você está dirigindo. Tipo ali, você está indo, né, pelo Waze, e aí ele sai do ar, aí você erra o caminho. Você tem que improvisar, você tem que achar de novo um novo caminho para chegar no seu objetivo final. A aquarela é assim, né? Então, como você aprende a lidar com esses acidentes, a sua criatividade, ela fica desperta. Você consegue colocar sentimentos para fora. Então assim, naquele momento você está meio depressivo, meio triste. Quando você vai pintar, só o fato de você visualizar as cores, a reação delas na água, é empolgante, né? Então aquilo te tira de um estado emocional que não é legal e te eleva para um estado emocional muito mais acolhedor, muito mais aconchegante. Enfim, é o que a gente quer, né? Todo mundo quer ser feliz. Você ficar em estados depressivos, em estados nervosos, raivosos, não leva a nada e só faz mal. Que tal agregar coisas legais na vida? É por isso que essa técnica, ela assim, me encanta a enésima potência. Porque ela realmente possui todos esses benefícios, e quem pratica pode sentir isso a cada vez que coloca a aquarela na vida, tá? Então, vamos fazer um pouquinho, vou dar uma aula dessas técnicas básicas e vocês vão ver na prática tudo isso que eu falei que beneficia o ser humano. Bom, pessoal, então agora vamos começar. Eu coloquei aqui, são 6 técnicas básicas, óbvio, existe muito mais, mas para vocês começarem a entender o mecanismo da aquarela, tá? Primeira coisa que precisa ficar bem claro: você nunca vai tirar a tinta direto do godê e colocar no papel, tá? Essa tinta, ela precisa ser ativada com água. Então a gente molha o pincel na água, tá? E depois molha aqui na tinta, por exemplo,
faz a misturinha aqui no godê para você sentir a quantidade de água e de tinta que tem na sua mistura, e daí sim a gente passa para o papel. Então isso aí é uma coisa fundamental. Todo mundo que vai pintar aquarela precisa saber disso e praticar. Bom, são várias as técnicas, né? Os lavados, eles podem ser uniformes, gradientes, né? Coloridos. No entanto, tem uma coisa antes, que são, né? As técnicas molhado sobre molhado, molhado sobre seco, seco sobre seco. Então, vamos fazer aqui algumas coisas, algumas técnicas. Essa primeira aqui, por exemplo, é um lavado gradiente, tá? Tem pessoas que usam o nome de... Artistas que usam o nome de lavado, outros que usam de transparências, graduações, enfim. A gente vai colocar aqui como sendo um lavado e eu vou fazer um lavado em degradê, tá? Para isso, eu vou molhar o papel, ó, daqui para baixo. Eu vou resguardar uma área seca ali em cima, porque na hora que eu colocar a tinta, ela vai ficar menos diluída do que na parte que tá molhada. Outra coisa muito importante também é o papel. O papel precisa ser específico para aquarela, tá? Senão, não dá certo, é frustrante. Então, eu vou pegar aqui, ó, um tom de violeta pra gente fazer o nosso degradê. Começar aqui, ó, tá vendo? Aqui, olha como pega diferente quando tem água. E como eu quero que desça até ficar transparente, eu vou no meio do caminho molhar um pouco aqui o pincel e vou trazer até embaixo, tá? Dessa forma, eu tenho aqui um lavado gradiente ou em degradê, tá bom? Como eu molhei o papel, ó, a tinta vai fluindo e vai criando esse efeito que eu quero nessa técnica, tá? Vamos lá, agora aqui eu vou fazer um lavado com várias cores. Então vamos lá, eu vou na técnica do molhado sobre molhado. Então aqui a gente molha o papel com cuidado, né, para não ficar encharcando e criando poça. Vou começar aqui com uma cor, vai um amarelinho, ó. Isso aqui é um lavado graduado. Lavo meu pincel, tiro o excesso de água, vou vir aqui, vou pegar um pouco de vermelho. Agora eu vou pegar um pouquinho do magenta. Adoro essa combinação, acho super harmônica. Tá vendo? Uma tinta, uma cor, ela entra na outra. Como tá tudo molhado, é fácil de eu trabalhar sem manchar o trabalho. Ó, eu tenho tempo para brincar aqui quanto eu quiser. Tá vendo? Aqui é o meu teste para entender como que tá a saturação de tinta versus água. Porque são vários elementos, né? Tinta, água, o pincel, o papel, tudo isso tem que estar super bem calibrado. Mas olha aqui, ó, que efeito bonito, tá? Então, isso aqui é um lavado com várias cores. Agora eu vou fazer aqui na aquarela, a gente pode usar várias coisas que a gente tem e usa no dia a dia da gente. Elas provocam efeitos especiais, como por exemplo o sal de cozinha. Então, ó, eu vou molhar, o papel, porque eu vou trabalhar sobre ele molhado. Vou colocar cores intensas, ó,
turquesa. Olha que lindo o efeito que ela gera num papel. Só isso aqui já é fluídico e relaxante. Só de você ficar, né, olhando essa cor e como que o pigmento se comporta no papel molhado, já dá uma sensação interna, né, de prazer, de desestresse. Eu tenho vontade até de largar assim, mas como eu falei para vocês que eu ia fazer, eu vou continuar. Mas eu, sinceramente, acho lindo os efeitos que a aquarela faz, né, numa superfície com água. Elas realmente combinam. Eu posso e devo guardar o branco do meu papel. Aqui mais um pouquinho do turquesa, tá? E aí, olha só, eu vou jogar o sal. E aí daqui a pouco vocês vão ver o efeito que esse sal vai causar. Quimicamente falando, eu não sou nenhuma expert nisso, não. O que que acontece? O sal, ele absorve o pigmento. Então, onde ele... E tem que ser colocado, ó, uma coisa que eu esqueci de falar. Quando o papel ainda tá molhado. Ah, mas a dúvida frequente. Ah, mas em que momento? A hora que ele não tiver encharcado. A hora que ele tiver brilhante. Ou seja, ainda tá úmido, né? E eu ainda consigo mexer na tinta que tá reagindo aqui no papel. Porque se tiver muito molhado, acontece isso aqui, ó. Junta tudo, junta tudo, faz um bloco e não dá o efeito espalhado que eu quero obter, como por exemplo, aqui vocês vão ver que eu consegui. Aqui, ó, tô jogando aqui nesse primeiro turquesa que eu fiz, como ele já estava mais seco que as outras partes, ó, ele não tá acontecendo o efeito que o sal provoca quando a aquarela tá umedecida. Agora, eu vou fazer um outro efeito especial com acetona. Ó, pessoal, essa água tem que estar sempre limpinha. A minha já tá um pouco suja, mas como eu vou usar o mesmo tom violeta, não tem problema. Então, ó. Fazendo bem intenso para vocês sentirem e perceberem o efeito que a acetona causa. Tá bem aguado. Eu vou até tirar um pouquinho, porque senão começa a formar poças de água indesejadas, né? Vamos lá, colocar um pouquinho mais de cor. Eu quero que vocês vejam o efeito acontecer de verdade, ó. Mais um. Vamos tirar também aqui. Vocês podem perceber, a aquarela precisa de um treino básico, né? Que é o controle, domínio da quantidade de água, daquela calibragem que eu falei para vocês no começo. Olha só, agora vamos jogar aqui um pouquinho de, olha o efeito. Tá vendo? É um efeito diferente do efeito do sal. Pincel velho, tá? Ela também entra. Ela também causa uma reação, né, na cor, no pigmento,
com o sal, tá? Outra, vamos deixar secar isso aqui um pouquinho que eu já volto e mostro para vocês direitinho como é que ficou esse efeito. Outra técnica que também é muito usada é a técnica seco sobre seco. Essa a gente usa bastante para fazer ilustração. Então eu vou fazer agora, eu fiz aqui só um comecinho do desenho. Vamos lá. Esse pincelão. Pegar um pincel fininho para fazer. Quando eu tô falando em seco, tudo seco. Fazer uma base, né? Fazer um galho. Essa técnica do seco sobre seco, ela é muito usada para a gente fazer ilustração. Porque depois você pode escanear, digitalizar a sua imagem, né? A sua ilustração e aplicar em diversos produtos. Então agora, ó, a gente vai completar isso daqui com... Tá vendo? Tudo sequinho, bem, ó, aí é um trabalho de pincel. Volto a dizer, super importante você tá com material adequado. Isso aqui eu costumo dizer que isso é para relaxar. Experimenta fazer uma coisa dessa num dia, num daqueles dias. Estou colocando outras cores. Está fazendo bem simples para vocês visualizarem as possibilidades, as milhões, né, de possibilidades que essa técnica permite. E assim como usei o sal, você pode colocar, sei lá, sal grosso, que muda, né, o tamanho da reação, faz uma estrelinha um pouco maior. E essa aqui é o movimento, a técnica seco, né? É um movimento bem mais preciso que você precisa. Movimento preciso que você precisa é bom, né? Mas são movimentos que você precisa pintar, né? Treinar o seu manejo do pincel. Fazer exercícios para soltar a mão. Então, a gente fez aqui a técnica seco sobre seco, tá? Deixa assim. E agora a gente vai fazer um lavado uniforme. Por quê? Por que que é importante fazer esse lavado uniforme? Porque na realidade, tudo que você for pintar, qualquer imagem que você for fazer, tipo, por exemplo, uma coisa assim, né? Eu tô tratando aqui lavado uniforme, lavado gradiente, né? Precisão do pincel, controle. Então, na prática, quando você for pintar ou ilustrar algo, você vai usar essas técnicas básicas dos lavados
gradiente, uniforme, o variado, né, que é esse aqui de várias cores, e também esse daqui uniforme, que é super importante, que consiste da gente conseguir uma uniformidade da cor em toda a área que eu tô pintando, ó, tá? Sem mancha. Lavado uniforme. Agora, olha aqui, ó. Olha o efeito do sal, que coisa mais linda que ele faz. Eu não vou retirar agora, mas porque ele ainda tá um pouquinho úmido, mas assim que secar, a gente só tira os grãozinhos e o trabalho fica exatamente como tá agora, né? A acetona também reage. Eu poderia vir agora e retrabalhar aqui em cima, né? Continuar dando outros efeitos ou fazendo desenhos, enfim. Dá pra gente fazer aqui uma infinidade de coisas. Mas essas são as principais técnicas, principalmente essas aqui, ó. Secos sobre secos, lavados uniformes, lavados mistos, enfim. Com isso daqui já dá pra vocês terem uma ideia do como é gostoso pintar aquarela, como não é difícil, quando você é bem direcionado, você consegue atingir um excelente resultado no final da sua pintura. Então, olha só, vamos só esperar um pouquinho, isso aqui vai secar e aí nós vamos tirar a fita e eu vou mostrar para vocês o que, que a gente fez. Pronto, pessoal, tá seco, agora a gente vai tirar a fita crepe. Aqui tem uma coisa que eu sempre falo, a gente tem que tirar na direção oposta do desenho, tá? Então, olha só, eu vou puxar. Por que isso? Porque às vezes entra água embaixo e o papel pode rasgar. Também bom olhar, né, se a mão da gente tá limpinha. Tirando com cuidado. E vai surgindo os nossos exercícios. Viram como é simples? Não é complicado a aquarela. É treino, isso sim. Treino de colocar quantidade de água versus quantidade de tinta, pincel mais papel. Quatro elementinhos. Adoro esse momentinho de tirar a fita. Ops. Tá? Então, olha aqui. Tá aqui a nossa aula de hoje. A partir daqui, você pode criar muitas coisas. Olha, um exercício super simples. Tá aqui, ó. Tá vendo? Você faz um marcador de livro, um quadrinho. É super versátil essa técnica. Pode fazer, por exemplo, ó. Essa daqui, que é super legal. Na verdade, o que que tem aqui? Tem sal, né? Tem acetona e prática. Tá certo? Vocês viram como é fácil? Bem legal, né? É uma técnica fluídica, gostosa. A hora que você tá fazendo ali, você relaxa. Só de olhar, a gente relaxa quando a gente vê uma pessoa pintando aquarela. E eu não tô falando isso à toa, não. Porque realmente dá para qualquer pessoa, mesmo que tenha saído do zero, pintar aquarela no método que eu criei. Então, é diferente. Ah, é legal ver você pintando, mas e a hora que eu vou fazer, não sai a mesma coisa. Baseado nesse tipo, né, de coisa, e também para desmistificar a coisa de que a aquarela é muito difícil, eu criei um método, o método Silvia Trade de aquarela, para pessoas como você, que querem pintar, que nunca pintaram, não pegaram um pincel,
e também para as pessoas que já têm experiência, porque isso é um treino eterno, eu criei esse método baseado em resultados, porque eu não acredito, que nem tem assim muito cursinho de aquarela por aí, que o professor fica naquela enrolando o aluno 3, 4, 5 meses, às vezes anos, com exercícios que são básicos, que são exercícios que não te traz um resultado. Então você não fica estimulado, né? Ao passo que no meu método você vai, em cada exercício, sair com um trabalho pronto. Trabalhos lindos, que nem esses aqui que você está vendo agora. Você sai a cada exercício com um quadrinho pronto, você pode pôr na parede, né? Então isso é um diferencial enorme, porque você não precisa aprender a desenhar, a fazer técnica, ser mestre em todas as técnicas para poder pintar uma aquarela. Eu vou te levar direto ao ponto, eu vou te levar nos resultados, e isso traz um estímulo tão forte que você, com o tempo, você vai começar a desenvolver o seu próprio DNA, vai estimular a sua criatividade. Primeiro você vai fazer junto comigo, depois você vai voar alto aí como aquarelista, tá bom? Então, se você quiser conhecer um pouco mais do meu método, praticar e ter esses resultados para você, para sua vida, clica no link aqui abaixo e vambora pintar comigo.